Gente, nós estamos na Ford Costa Sul Caminhões, eu estou com Mário Antônio Guerino, que é diretor titular da empresa, e hoje ele está muito feliz aí recebendo seus clientes, clientes em potencial, para apresentar essa grande novidade da Ford Caminhões, ou seja, dois extra pesados, né? Modelo 2042 e 2842, que veio para arrebentar, exatamente. Parabéns, Mário, pela estrutura e por esses modelos todos, ou seja, toda a linha de caminhões da Ford estão aqui na Costa Sul Caminhões. Correto. Obrigado pela presença, João. Obrigado pela oportunidade de poder fazer a apresentação num produto tão interessante. É como você disse, hoje estamos fazendo a apresentação nacional. Esse é um produto global da Ford, está sendo lançado no Brasil e na Turquia. É o primeiro produto global da Ford, que é o caminhão extra pesado. É um caminhão que veio agregar muito ao nosso portfólio, que até então pegávamos este nicho de produto. É um caminhão que uma tecnologia embarcada de ponta. Hoje a altura dos caminhões extra pesado que vem dominando o mercado já há muitos anos. Scania, Volvo. Esse caminhão tem toda a tecnologia que você pode pensar nos carros de passeio. Freio ABS, automatizado totalmente. Controle de suspensão, controle de tração. Sim, é um caminhão maravilhoso. A gente vai ter mais detalhes do caminhão, a gente vai conversar com o gerente regional da Ford Caminhões, mas eu queria que você falasse um pouquinho aqui da Ford Costa Sul Caminhões, muito bem estruturado. Vocês estão ocupando uma área de quantos metros quadrados? João, é verdade. Nós ocupamos aqui uma área de 6.500 metros quadrados, fazemos o pós-venda de todos os produtos, a instalação com toda a tecnologia, os mecânicos especializado, preparado para qualquer tipo de problema, e isso vem dar bastante conforto porque você abrange uma área muito importante. Nós estamos falando do maior porto do Brasil e que aqui é muito importante esses caminhões extra pesado. Para você ter ideia, 40% da venda de caminhões aqui na Baixada é representado pelo extra pesado. 40%, isso é um número muito grande. É importante salientar que nós ocupamos toda a Baixada. Nós somos representantes da Ford hoje nas 12 cidades aqui da Baixada. E olha, uma característica da Ford Costa Sul, pré-venda, lógico, você tem profissionais aqui preparados e também o pós-venda que vocês primam para oferecer a tranquilidade para o cliente que compra um caminhão na Ford Costa Sul. A infraestrutura que vocês têm aqui, departamento de peças para atender prontamente o cliente também, isso é uma tranquilidade para eles, né, que precisam rodar com segurança. Isso é muito importante, João. O pós-venda, a conclusão que todas as montadoras do mundo já chegaram, vender um produto, de fato você tem bastante concorrência, não é fácil, mas muito mais difícil é você mantê-lo na marca. Porque a satisfação do cliente é que fideliza. Então não adianta simplesmente vender o produto e na hora que deu algum problema, tem que fazer algum reparo, você não tem um atendimento de pronto. Ainda mais caminhões que foram feitos para trabalhar, não representa carros de passeio. Então, isso que você falou é muito importante. Você tem que ter um pós-venda muito bom, muito presente, para que o cliente saia satisfeito e tenha a segurança de ter esse produto. Exatamente. Mário, vamos convidar aqui os clientes que não puderam estar presentes hoje, né? Aliás, uma noite super elaborada, um churrasco delicioso, sertanejo. Os caminhões vão ser apresentados com intervalo. No intervalo, uma escola de samba fazendo um show aqui para todos os clientes. Olha, é uma grande confraternização e os clientes que compraram o caminhão hoje tiveram uma condição especial. Vão ganhar viagens. Já foram vendidas algumas unidades. Verdade. Eu convido a todos os clientes, a todos os amigos, venham conhecer a concessionária.
venha fazer um test drive no caminhão para conhecer esse magnífico produto. Moraes, um dos diretores da empresa, um dos jovens diretores da empresa, parabéns pela festa. Olha, reunindo aqui empresários, ou seja, o cliente final, o próprio caminhoneiro, enfim, uma grande confraternização, com direito a churrasco, escola de samba, muito bacana, parabéns. Obrigado, João. É sempre um prazer muito grande chamar os nossos amigos aqui, né? Hoje a gente tem reunido não só os nossos clientes, mas como fornecedores também, parceiros comerciais. E assim, uma grande festa. Eu particularmente estou extremamente contente com esse caminhão novo. É um segmento que a Ford não atuava e é um segmento que mais tem crescido nos últimos anos. Então trazer todo esse pessoal para cá só me enche alegria. E a Costa Sul Caminhões, vocês já viram? Hoje é o lançamento do cargo, né, dos extra pesados, mas vocês vendem aqui toda a linha de caminhões da Ford, né? Os caminhões de apoio, desde os menores até os maiores, como esses que estão sendo lançados hoje. Exatamente, a Ford tem uma gama muito grande de produto, né? Desde os furgões, que são os caminhõezinhos menores, para você poder entrar na cidade, fazer as entregas domésticas, né, nos grandes centros, até esse grande, esse extra pesado, que é o 2842, que é o caminhão para longas estradas, longas distâncias, né? E assim, a Ford, ela está esse ano com esse projeto da Fórmula Truck. Esse é o menorzinho, é o 1933, né? É um caminhão que já foi lançado há algum tempo. E a gente pôde trazer o Pace Truck para mais perto do pessoal, dos nossos clientes, para eles poderem estar acompanhando e estar observando o caminhão, que está lindo. Exatamente, maravilhoso. Olha, reforçar o convite para vocês visitarem o showroom, fazer um test drive, ou nos modelos novos, ou nos outros modelos, porque existe a flexibilidade, ou seja, além da compra direta, através de financiamento, ou então consórcio. Exatamente. Consórcio é mais uma opção que a gente está oferecendo aqui. E assim, aproveitando, a gente deixa a casa sempre aberta para todos que quiserem nos conhecer, tomar um café, não só falar de caminhão, mas assim, o lema, o slogan da nossa empresa é Costa Sul Caminhões, seu parceiro na Baixada. Então, a gente quer realmente ter uma parceria com o dono do caminhão, com o dono da empresa. Acho que esse é o intuito maior. Eu chamei o Alberto Máximo, que é gerente regional da Ford Caminhões, para falar um pouquinho da Ford, ou seja, fazer uma radiografia e também desses novos produtos que já são sucesso. É, exatamente. Realmente era o que faltava. Nós temos aí alguns anos de tradição no segmento de caminhões, temos toda a linha trânsito que vem para o transporte urbano e realmente faltava aquela cereja do bolo. Então, realmente, o Essa Pesada é um caminhão, era já esperado por toda a rede de distribuidores, justamente por quê? Para dar consistência ainda mais à marca Ford. Então, hoje, vou dizer que nós somos, tem 100% do segmento atendido com a operação Ford, desde o pequeno, do 8 toneladas, agora até o 2842 para 56 toneladas. Alberto, eu fiquei impressionado com a tecnologia embarcada no produto, ou seja, o design. Enfim, tudo maravilhoso. Você parece que está num carro de passeio. É, exatamente. A preocupação principal da Ford foi justamente isso. Trata-se de um segmento muito consolidado. Temos marcas concorrentes muito fortes e precisava entrar com um caminhão tecnologia altura. Tanto que esse produto, pela necessidade do segmento, ele é o primeiro caminhão global da Ford. Ele foi desenvolvido justamente com a engenharia da Ford, brasileira, americana, turca, justamente o quê? Para você ter uma série de elementos que compusesse um caminhão de alta performance, de qualidade, de baixo consumo,
e por isso que nós conseguimos entregar tudo isso nesse caminhão. Olha, vamos mostrar mais alguns itens do caminhão. Fiquei impressionado com o banco, ou seja, os comandos que acionam o banco, ou seja, ajustando para a necessidade do motorista, o painel maravilhoso também. Aliás, o painel foi desenvolvido com produto reciclado aí? Isso, exatamente. É o mesmo conceito que a gente tem na EcoSport. A cabine também, ela tem um balanço, ou seja, você pode passar em buracos, você não vai sentir. É, exatamente. O nosso principal fato é o quê? É o conforto do motorista, do operador que está ali horas, dias ali. Então, realmente, ele tem uma poltrona, vamos dizer assim, não é um banco, é uma poltrona bem confortável e a cabine totalmente, ela totalmente suspensa. Ela, qualquer oscilação da pista é regular, você não tem um impacto interno. O câmbio também, ele é mecânico e automático, tem essas duas opções no mesmo caminhão, é isso? Na verdade, ele é automatizado, né? Mas, por exemplo, se você está num processo de descida de uma serra, você vai ele no manual, que ele te traz um retorno muito benéfico de consumo e autonomia do motor. Ar-condicionado, vários porta-trecos também, enfim. É tudo sério. Ar-condicionado, ABS, então quer dizer, você tem um conforto, a segurança, você tem uma visibilidade interna da cabine excelente, entendeu? O painel de uma funcionalidade muito fácil de manejo do motorista, quer dizer, não retém a atenção do motorista na troca da utilização dos comandos do painel. Então realmente veio para chegar junto da concorrência. Então esse é o nosso objetivo. Temos um mercado muito promissor, ainda mais aqui na cidade de Santos, toda essa região portuária. Então é um produto específico, temos um custo-benefício excelente, consumo. E estamos esperando aí vocês aproveitar esse excelente produto, trazer para a sua empresa os benefícios, a capacidade de carga. Tenho certeza que vocês vão se surpreender com o caminhão, ele entrega muito mais do que vocês imaginam. Fazer o seguinte, vamos ver um filme de um minuto sobre esse novo produto, o extra pesado cargo 2042 e 2842. How many times, how many miles, how many stories to tell? People I've met, cities I lived in, how many stories to tell? I see the world through windows. Chegou o novo cargo extra pesado 2842. Força para carregar mais do que você imagina. Olha só, Laudino Garcia Neto é diretor da Cooper Santos, uma cooperativa de autônomos, né, do transporte. E vocês adquiriram dois caminhões, é isso? Isso, para início, né, nós adquirimos dois. Vamos fazer um teste. A gente aposta na tradição, porque a Ford já tem muitos anos em mercado e não apresenta problema. Então a gente optou por fazer uma experiência e adquirimos de início dois caminhões. Exatamente. Bom, queria que você falasse um pouquinho da Cooper Santos. Vocês têm muitos associados, como é que funciona? Nós hoje temos 337 associados. Nós somos especializados no transporte de ponta entre Santos, Cubatão e Guarujá. Estamos se especializando agora no transporte de cargas excedentes, que é uma inovação para o mercado, né? Com diferencial de qualidade e de preço. Olha, e agora vai poder atingir outra faixa de mercado, outro nicho, com esses cargos aqui? Ah, com certeza. Tudo que é novo é bom, né? E é bem-vindo. E com certeza nós vamos estar incrementando o nosso transporte e dando um diferencial para o nosso cliente.